Oi pessoal, hoje eu vou ter mais um vídeo no canal. E também, hoje eu vou mostrar e aí ventilador. Aí eu vou secar com o ventilador. Não. As duas se desentenderam, minha irmã também chateada. Pra você ter uma ideia, nem o show da Cione. Nós já voltamos. Quando eu fazer tudo, nós já voltamos. Gente, passou depois de 1 hora. Ainda tá. Gente, já secou. Tá sequinho, não dá na minha aula. Sim, gente, isso da hora. Se você quiser assistir mais vídeos no canal, é você acessar Tavi, sim, para, da hora junto. E nós voltamos com o próximo vídeo. Tchau!